Muito bem, meus alunos, tudo bem com vocês? Vamos falar hoje sobre paridade. Então, o que é paridade? Imagine dois números pares. Um número par mais outro número par. O que vocês acham que dá como resultado? Um número par ou um número ímpar? Muito bem, um número par. Mas por que um número par? Então imagine o seguinte. A palavra par vem justamente do significado de formar um par, né? Então imagine o seguinte, que você tem aqui uma quantidade de bolinhas. Se essa quantidade de bolinhas é um número par, significa que você consegue formar pares com elas. Se ela for um número ímpar, vai sobrar uma bolinha. Tá certo? Muito bem. Pensando nisso, o que vocês acham que dá o resultado de um número ímpar mais um número ímpar? Justamente, um número par. Por quê? Porque imagina que temos um número ímpar aqui, que está sobrando uma bolinha. E outro número ímpar, que também está sobrando uma bolinha. Então, se nós juntarmos esses dois números, as bolinhas que estão sobrando, elas se juntam, formando então um número par. Ok? Bom, e o que acontece com um número ímpar mais outro número par? Se você pensar que temos um número ímpar mais um número par, nós podemos pensar que temos um conjunto de bolinhas que sobra uma e um conjunto de bolinhas que não sobra ninguém, nenhuma bolinha. Então, somando essas duas, vai sobrar uma bolinha. Então, a soma de um ímpar com um par é um número ímpar. Ó. Muito bem. Então, o assunto paridade, ele tem isso aqui como resumo. Tá ok? Então, vamos ver alguns exercícios interessantes que a gente pode fazer só com essa teoria aqui. Então, se vocês pegarem o exercício número 2 da apostila, nós temos o seguinte enunciado. É possível encontrar 5 números ímpares cuja soma seja 100? Vamos ver isto. Então, o problema me propõe que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 números ímpares. E pergunta se é possível que esse resultado dê 100. O que vocês acham? Possível ou impossível? Bom, então vamos pensar o seguinte. Um número ímpar mais outro número ímpar, nós sabemos que dá um número par. Um outro número ímpar mais esse outro número ímpar aqui, também dá um número par. Esse número par somado com este número par, dá um número par. E esse par aqui, somado com este ímpar aqui, dá o quê? Um número ímpar. E um número ímpar, ou seja, um número 100, não é um número ímpar. Então, não é possível somar 5 números ímpares e dar como resultado 100. Beleza? Então, esse foi o exercício número 2 da apostila, tá? Beleza, vamos ver o próximo exercício. Número 3. O número 3 diz o seguinte: é possível trocar uma nota de 25? Então temos aqui uma nota de 25 dinários por 10 notas com valores 1, 3 ou 5. Então, 10 notas. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8,
9, 10 notas com os valores 1, 3 ou 5. Será que é possível? Vamos pensar um pouco. Todas essas 10 notas necessariamente precisam ser o número quê? 1, 3 e 5. Um número ímpar, correto? Então, nós temos a soma de 10 números ímpares. A soma de 10 números ímpares. O que vocês acham que dá o resultado de 10 números ímpares? Bom, se eu juntar esse ímpar com esse ímpar, dá par. Se eu juntar esse ímpar com esse ímpar, dá par. Este ímpar com este ímpar, dá par. Este com este, dá par. E este com este, dá par. E. Então, 10 números ímpares me produzem só números pares. E números pares somados dá número par. Ou seja, nunca 10 números ímpares pode somar e dar 25. Certo? Muito bem. Fácil, né? Beleza. Então, o resultado disso aqui, você pode pensar o seguinte, que uma quantidade par de números ímpares, o resultado é par. Beleza. Dúvidas? Não dúvidas. Número 4. Número 4 diz o seguinte. Esse é legal. Pedro comprou um caderno com 96 folhas. Então temos 96 folhas. E numerou essas folhas de 1 a 192. Por quê? Porque cada folha tem frente e verso. Então, no frente, ela colocou um número ímpar, por exemplo, 1, e no verso colocou um número par, 2, por exemplo. Tá? Muito bem. Por isso, de 1 a 192. 192 é o dobro de 96. E aí, ele arrancou 25 folhas. Então, ele arrancou 25 folhas. Como cada folha tem frente e verso, ele arrancou 50 números, né? Então, ele pegou esses 50 números, vou abreviar números, 50 números, e somou todos eles. A pergunta é a seguinte: essa soma poderia ser igual a 1990? Então, a soma pode ser igual a 1990. Vamos pensar um pouquinho. Se ele arrancou 25 folhas e cada folha possui um número ímpar e um número par, quantos números pares ele arrancou? 25. Então, nós temos 25 números pares. E quantos números ímpares? 25 também? 25 números ímpares. Se eu juntar 25 números pares, o que dá? Um número par, certo? E se eu somar 25 números ímpares? Isso dá um número ímpar. Se eu juntar 25 números pares com 25 números ímpares, o que resulta? É isso aí. Um número ímpar. Então, não poderia ser 1990. Tá certo? Aqui, ó, 1990 é um número par. E o resultado de 50, 25 pares com 25 ímpares dá um número ímpar, ok? Então não poderia somar 1990. Muito bem. Então vamos para o exercício número 5.
Então, exercício número 5. 5. Os números de 1 a 10 estão escritos em uma linha. Pode-se colocar o sinal de mais ou de menos entre eles, de modo que o valor da expressão resultante seja igual a zero. Quer dizer, ele está perguntando isso, né? É possível que você consiga colocar sinais de mais e menos de forma que dê zero? Então, por exemplo, aqui, vamos colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ixi, deixa eu começar antes aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, então vou usar duas cores aqui para facilitar. Então eu quero colocar sinais de mais ou sinais de menos na frente desses números de forma que eles somem um resultado igual a zero. Tá legal? Então como é que a gente faz isso? Bom, a gente tem que pensar no seguinte. Podemos pensar num exemplo mais simples. Imagina o número 1, o número 2 e o número 3. Quais os sinais que eu coloco para eles darem como resultado zero? Então, por exemplo, eu posso colocar menos 1, menos 2, mais 3. Né? Perceba o seguinte, que a quantidade de números negativos, menos 1 e menos 2, dando menos 3, é igual à quantidade de números positivos. Certo? O menos 1 você pode pensar assim, eu estou devendo 1 real. Menos 2 você pode pensar, estou devendo 2 reais. Então, se eu estou devendo 1 real e estou devendo 2 reais, eu estou devendo quanto? Estou devendo 3. E mais 3 significa que eu tenho 3 reais no bolso. Tenho 3 reais de crédito. Então, se eu tenho 3 reais de crédito e pago minha dívida de 3 reais, eu fico com zero. Ok? Beleza? Então, nós temos aqui um exemplo. Existe outra solução, ó. Se eu colocar mais 1, mais 2, significa que eu tenho 1 real de crédito no bolso e mais uma nota de 2 reais no bolso. E menos 3. E aí eu tenho uma dívida de 3. E aí eu pagando isso aqui, dá zero. Perceba de novo, ó, que a quantidade de números positivos, 1 mais 2, tem que ser igual à quantidade de números negativos, para que dê zero. Certo? Então, se essa quantidade tem que ser igual a essa, se eu somar 1 mais 2 mais 3, dá quanto? 1, 3, 4, 5, 6. 6. 6. Se eu dividir 6 por 2, dá 3. Ou seja, 3 positivos e 3 negativos. Tá? Aqui também, ó. 3 negativos, 3 positivos. Muito bem. Então, pensando nisso, vamos juntar todos os números de 1 a 10. Vamos somar todos os números de 1 a 10. Então, se você pegar o primeiro e o último número, quanto que dá 1 mais 10? 11. Isso. Dá 11. Se eu pegar o segundo e o penúltimo, 2 mais 9, 11. Muito bem, muito bem. O terceiro e o antepenúltimo, 3 mais 8, 11. Ó! Que coisa incrível! Coincidência! 4 e 7. 4 e 7, 7, 8, 9, 10. Ah, dá 11 também. Ih, caramba! Será que 6 e 5 dá 11 também? 5 mais 6, 6 mais 5, 11. Nossa, que coincidência! Muito bem, então. A soma de 1 até 10 é a mesma coisa que a soma de 11 mais 11 mais 11 mais 11 mais 11, que dá 55. Tá, mas por que eu tô querendo somar isso aqui? Lembra que eu quero distribuir sinais de mais e sinais de menos?
para que dê zero? 55 é um número ímpar. Será que eu consigo dividir o 55 em dois grupos iguais? Não, né? 55 é ímpar, se eu dividir por 2, sobra 1. Então, não é possível você colocar sinais de mais e menos aqui na frente de forma que dê zero. Certo? Não dá. Não dá. Então, a justificativa é essa. Você soma todo mundo, vê se dá um número par ou um número ímpar. Se der um número ímpar, é impossível você distribuir os sinais de mais e menos de forma que dê zero. Tá legal? Mas, e se fosse de 1 até 11? Se fosse de 1 até 11, vamos lá. Que é o exercício 6. Vamos para o exercício 6. Então, exercício 6. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bem. Quanto que é a soma de 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5 mais 11? Bom, se 1 mais 2 mais 10 é 55, mais 11... Mais 11, 55 mais 11 dá 66, né? 66. Então, 66 é um número par. E agora, será que é possível? É, né? Se eu pegar 66 dividido por 2, 66 dividido por 2 dá 33. Significa que eu quero 33 números positivos e 33 números negativos. Então você pode colocar os sinais da maneira que você quiser. Então, por exemplo, você pode botar menos 11, menos 10 e menos 9. Aqui dá quanto? 9 e 11 dá 20, mais ou menos com 10, 30. Então aqui nós temos uma dívida de 30. Para dar 33, mais menos 3 aqui, ó. Né? Então, temos aqui uma dívida de 33. E o resto, com certeza, vai dar 33. Se você pegar mais 1, mais 2, mais 4, mais 5, mais 6, mais 7, mais 8, se você somar todos esses números, vai dar 33. Não acredita? Pode testar. Então, está aqui uma soma, um resultado que dá zero. Tá legal? Outra possibilidade para dar zero é você inverter. Tudo que é negativo se transforma em positivo. E o que é positivo se transforma em negativo. Então, por exemplo, se eu colocar aqui mais 11, mais 10, mais 9, mais 3, isso está dando 33. E se eu colocar menos 8, menos 7, menos 6, menos 5, menos 4, menos 2 e menos 1, também dá 33. Beleza? Então, no número 6 é possível você distribuir sinais de mais e menos na frente de 1 até 11, de forma que essa soma dê 0. Tá ok? Beleza, beleza? Vamos para o número 7. 7. Assistiram aquele filme 7? Não assistam. Não assistam, que é um filme muito feio. Muito bem. Número 7. Um gafanhoto pula. Um gafanhoto pula ao longo de uma linha. No seu primeiro pulo, ele anda 1 centímetro. No segundo pulo, 2 centímetros. E no terceiro, 3 centímetros.
E assim sucessivamente, ou seja, e assim por diante, tá? Então, no quarto pulo vai andar 4 centímetros, no quinto pulo vai andar 5 centímetros, no sexto pulo 6 e assim, etc. E aí, cada pulo ele vai ou para a direita ou para a esquerda, tanto faz. Mostra que após 10 pulos é impossível o gafanhoto retornar à posição original. Então, imagina aqui a reta do gafanhoto e ele iniciou aqui no zero, tá? Para a direita, um, dois, três, quatro, cinco, até o infinito. Para a esquerda, eu vou chamar de menos um, menos dois, menos três, menos quatro, menos 5 até o menos infinito, tá? Então você pode imaginar os números negativos aqui igual, já viu em elevador? É, o subsolo, subsolo 1, subsolo 2, eles colocam menos 1, menos 2 e o térreo 0, tá? Ou então termômetro, acima de zero é uma temperatura positiva, abaixo de zero uma temperatura negativa, tá? Então, o gafanhoto está aqui, no zero. O primeiro pulo vai ser um centímetro, ou para a direita ou para a esquerda, tanto faz. Vamos para a esquerda. Então, tum. Primeiro pulo. Segundo pulo, ele pode ir para a direita ou para a esquerda. Digamos que ele vá para a direita. Então, está aqui, vai pular um, dois. Tum. Pulou para cá, segundo. Terceiro pulo, ele pula para direita. Tá aqui, um, dois, três, vem parar aqui, é no quatro. Tum. Terceiro pulo. Aí digamos que no quarto pulo ele queira pular para a esquerda. Tem que andar 4 centímetros agora. Então tá quatro, um, dois, três, quatro. Voltou pro zero. Tá vendo? Então com quatro pulos é possível voltar para o zero. A questão é a seguinte: mostre que com 10 pulos é impossível ele voltar para a origem. Como assim? É verdade, é impossível. Com 10 pulos, né? Obedecendo a regra, primeiro pulo 1 centímetro, segundo pulo 2 centímetros, ele não consegue chegar de volta à origem. Então, como é que a gente vai fazer isso? Suponha, quer dizer, vamos representar os números positivos como sendo pulos para a direita, tá? Então, por exemplo, se ele fizer esse exemplo aqui, ó, se ele fizer menos um, significa que ele foi um pulo para a esquerda, aqui, ó, do zero para um. Mais dois, significa que ele foi 2 centímetros para a direita. Mais 3 significa que ele foi 3 centímetros para a direita. E menos 4 significa que ele foi 4 centímetros para a esquerda. Então, olha só que legal. Quanto que dá 2 mais 3? 5. E se eu tenho uma dívida de 1 e uma dívida de 4? Eu tenho uma dívida de 5. Quanto que dá 5 menos 5? Zero. Mas, professor, acho que eu já vi esse problema em algum lugar. Exatamente. É o problema anterior. É o problema 5 e 6. É igualzinho, só que com uma outra roupagem, né? Com uma outra situação. Mas o raciocínio que se utiliza para resolvê-lo é o mesmo. Então, por exemplo, o que eu quero aqui é encontrar os sinais que eu coloco na frente dos 10 pulos, né, de forma que o gafanhoto volte para a origem, tá certo? Mas a gente viu que era impossível a gente colocar sinais de mais e menos de 1 até 10 de forma que desse zero. A gente não consegue isso.
Então, pelo exercício número 5, a gente mostra que é impossível o gafanhoto voltar para a origem. Coitado. Tá certo? Beleza? E se fosse 11 pulos? Ah, agora sim. Nós temos o número 8. Que é exatamente 11 pulos, tá? Então, se tivesse 11 pulos... Se tivesse 11 pulos, o gafanhoto conseguiria voltar para a origem. Por quê? Porque a soma de 1 até 11 dá 66, lembra? 66 dividido por 2, não sobra resto. Dá 33 para um lado e 33 para o outro. E aí eu posso distribuir 33 centímetros para a direita e 33 centímetros para a esquerda. Aí ele volta para o zero. Tá certo? Então, por exemplo, se o gafanhoto... Vocês lembram do resultado? Se o gafanhoto pula 1 centímetro para a direita, 2 centímetros para a direita, aí ele volta 3 centímetros para a esquerda, volta para o zero. Aí ele vai 4 centímetros para a direita, mais 5 centímetros para a direita, mais 6 centímetros para a direita, mais 7 centímetros para a direita, mais 8 centímetros para a direita. Isso dá 30, pode contar. 4 mais 5, mais 6, mais 7, mais 8, dá 30. Depois ele volta 9 centímetros, volta 10 centímetros, volta 11 centímetros e chega na origem de novo. Tá aí. Ou seja, no final das contas, ele andou 33 centímetros para a esquerda e 33 centímetros para a direita. Por isso que ele volta para a origem. Beleza, beleza? Legal esse problema, né? Bem interessante. Muito bem, vamos para o problema do tabuleiro. Tabuleiro 5x5. Então, número 9. Temos um tabuleiro 5x5. Tá? O que é um tabuleiro 5x5? É um tabuleiro que tem 5 quadradinhos aqui, 5 colunas e 1, 2, 3, 4, 5 linhas. Isso é um tabuleiro 5x5. Beleza? Num tabuleiro 5x5, um tabuleiro 5x5 pode ser coberto por dominós 1x2. Então, dominós 1x2 é um negócio assim, ó. 1x2. Tá? Será que isso aqui ele consegue cobrir um tabuleiro 5x5? O que vocês acham? 5 vezes 5, quantos quadradinhos temos aqui? Temos 25. Por quê? Porque nós temos 1, 2, 3, 4, 5 aqui. Em cada um desses quadradinhos, nós temos para cima 1, 2, 3, 4, 5. Então temos 5 mais 5, mais 5, mais 5, mais 5. Temos 5 vezes 5. Temos 25 quadradinhos. Mas os dominós 2 por 1 só cobrem de 2 em 2. Então, não é possível, né? Porque se nós temos 25 quadradinhos, nós temos um número ímpar de quadradinhos. E os dominós 2 por 1 só conseguem cobrir um número par de quadradinhos. Então, é impossível. Ok? Muito fácil, né? Beleza. E um tabuleiro 8x8? Um tabuleiro 8x8, nós temos 64 quadradinhos. 64 quadradinhos é um número par. Então, é possível cobrir um tabuleiro 8x8 com um dominós
2 por 1. Vamos ver como é que faz isso. Muito simples, muito fácil. Até mais que é fácil, né, pessoal? Muito, muito fácil. Muito bem. Então, nós temos um tabuleiro aqui 8 por 8. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se eu pegar de 2 em 2 assim, ó, do menor 2 por 2, 2 por 1, eu consigo cobrir todo o meu tabuleiro. Certo? E aí vai. Até o último. Beleza, beleza? Então é isso, pessoal. Eu acho que o assunto paridade a gente explorou bastante. E no próximo vídeo eu vou destacar os problemas que a gente não fez em sala de aula, tá bom? Essa foi a revisão. Até a próxima.